Será que tá por aqui? Cabecinhas do fogo. Foxy! Você tá por aqui? Não. Você é o Foxy? Eu sou só uma senhorita. Ah, tudo bem. Foxy! Você tá por aqui? Não, eu sou só um gigolô. Por aqui? Cadê o Foxy? Foxy! Eu vou pegar você! Preciso salvar meus companheiros!